sala. Ele é bom a 12, tá? É isso aí, meu companheiro. O que foi? Você tá brabo hoje? Os meninos estão perturbando minha cabeça. Seringuinha tá cuspindo fogo hoje, hein? Estão aqui tirando esse motor aqui, galera. O motor ficou com um barulho bem estranho aí. Esse primeiro cilindro aqui, ó, tá com uma folga muito grande no pistão. Aí vai tirar aí pra verificar o que tá acontecendo aí. Turbina fez o pau. Estourou a turbina também? Ixi, muito estourada mesmo. Muita folga mesmo. Então, Tiringuinho, os caras não deixou você jogar ontem. Tirou do time. Tirou você do time? Aí é foda, hein, Tiringa? Ei, mas você sabe que tirou você do time? Isso deve ser ruim de bola pra porra, meu. Não, porque ele não vai no jogo, né? Ah, porque não vai, né? Mentira, vai no jogo e não coloca eu. O que adianta eu ficar aí? Vira o outro lado da chave, Tiringa? Ao contrário, assim, ó. Não, o outro lado, virado, ao contrário. Não o lado... Ele tá aí? Bom. Quem é que tá chamando também? Funcionando pra quê? Sei lá. Vê se não apareceu algum vazamento, Tiringa. Não tem vazamento não, porque esse bicho é curioso mesmo. Calma, Tiringuinha. Você tá muito brabo hoje, Tiringa. Aí, ó. Tá deixando até a chave cair, ó. Normal. Passou açúcar em Tirou o radiador, agora Colocar a hélice. tirar a hélice. 3 anos. Depois que eu sou. Tem que entrar aqui. Ô, Tiringa, já vai soltando a meia-lua lá. Mano, Pega um só tá papelão lá. muito coisa lá, né? Só tá um monte de coisa desse lado aqui, né? Põe o baldinho aqui pra mim, aqui, por favor. Tá te chamando lá, Bruno. O som de colocar a mangueira, ele vai lá e ele vai ter que andar. Aí, manda isso aí. Bruno, vai lá. Coloca a mangueira. Vai lá, ele vai ver o vai lá, ô, vai lá. Você tem que deixar no gás aqui, né, tia? Deixa aí mesmo. Só que doido, ó. Tem uma travessinha aqui que segura a mangueira aqui e ali aqui, ó. Eu vou esperar você tirar ela, você vai meter o ar nesse trem. Vou jogar esse alternador pro lado. É, bem mais rápido. Ah, porra, como é que eu fui Não pra... é besta, ela é pesada. Ela é pesada, fião. Não, é que ela foi de uma vez, velho. Ó, nós botar a correr aqui. Bate o carrinho. Mete o ar nesse trem, né? Aí é bonito. Olha só o que o Tiringuinha acabou de fazer aí, ó. Olha a quebradinha que ele fez aí, olha. Derrubou os parafusos tudo no chão. Nossa, pelo amor de Deus. O Tiringuinha hoje tá estressado, mano. Tá cuspindo fogo. Pensa na bunda. Não, pitei.
também. Aqui. Tem espátula? Tá aqui, ó. É esse, não for o tiringuinha, viu? Se não for você, vai ser. Vai sair, dá os trem. Deixa eu ver o que tem pra soltar aqui. Tem que olhar pro lado direito ali, ó. O escape já tá solto, tiringa? Lá atrás? O escape não. O escape tem que soltar. O escape é aqui que tem. Não vai sair direito. Se quiser ser dele aí, ó. O que tá colado aí, tiringa? Módulo dele, tá colado. Assim vai embora minha calça de atenção. Vai. Tá ruim. Coloquei pra lá. Vai aí pro seu lado. Nossa, tá por baixo, velho. Ô, mexe na ali não, viado. Sim, o módulo é o módulo. É colado. Isso aí que você tava falando que tava colado, né? Colado de silicone. Nossa. É porque quebrou a trava, provavelmente quebrou a trava. Colado de silicone. Sim. Soltar essa porra. A porra, ele tá bem quente. Doce. Doce, doce como mel. Pega aí, só pega no escape que ela sai. Mas eu tô assim. Diabo aí, pega aí. Vai ter que chacoalhando não. Ah, tá. Toma essa cana aqui, põe aqui. Força não, deixa eu pegar outra. Eu vou jogar essa abraçadeira pra trás, fazer isso aí. Tá solto agora, vai puxar nele. Um cabo daí, dois. Não, Pronto, galera. Só falta agora acabar de tirar ali os parafusos ali da meia lua ali, ó. E já tirar ele pra fora aí. Aí galera, os meninos acabou de tirar o motor aqui agora. O lavador agora e já desbuiar ele. Aí galera, ó, os meninos acabou já de desbuiar aqui o motor, ó. Aqui tá o bloco dele, ó. Vocês já lembram que no início do vídeo eu comentei que esse motor tá com um barulho bem estranho? Galera, parecia que tinha um martelo aqui dentro, cara, batendo. Tão alto tava esse barulho. Aí eu vou mostrar pra vocês que barulho é esse que tava fazendo aí. Aqui tá o vira, ó. Tá o virabrequinho, ó. E aqui, galera, ó. Aqui onde vai a arruela lateral de encosto, ó. A gente passa o dedo, ó, a gente sente uma cava aqui pra dentro. Desgastou muito, cara, aqui, ó. Onde vai a arruela lateral. Aqui a arruela lateral, ó. Olha só aí, ó. Ó como é que ela gastou, tá vendo, cara? Ele virou uma cava. Ó, ela trabalha aqui nesse sentido, ó. Ó, chega, ela quase some lá pra dentro, ó. Esse aí, galera, era o motivo desse motor tava batendo. O que tava acontecendo aqui? Esse virabrequinho, ele tava tendo aquela folga pra frente e pra trás, onde tava dando aquela martelada. Olha, cara, o tanto que desgastou aqui na arruela, cara. Olha. Então é isso aí, galera. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês aí tenham gostado do vídeo. Se vocês gostou, deixe seu joinha. Compartilha aí o vídeo com seus amigos. E a gente se vê aí no próximo vídeo. Beleza?